Em segundo lugar, ele pode não ser um monstro grande e assustador, mas é feroz. Tudo bem, ele é pequeno, mas o que falta em tamanho ele compensa em números. Esses são gafanhotos, notórios saltadores que não gostam de mais nada além de comerem plantações e causar destruição por todos os cantos. O jantar está pronto. Gostoso. Alguém aí tem molho? A locusta é um tipo de gafanhoto que consegue saltar por cima de muita grama. As enormes patas traseiras das locustas as impulsionam a mais de um metro no ar, ou 20 vezes o comprimento de seus corpos. E isso porque, além dos enormes músculos nas coxas, a locusta tem elásticos nos joelhos. Esses elásticos são como molas flexíveis que armazenam energia. Eles funcionam um pouco como os nossos tendões, que armazenam energia suficiente para nos ajudar a estalar os dedos. Quando você força o seu polegar contra o seu dedo médio, os tendões do músculo se alongam, armazenando mais e mais energia até... Esse rápido movimento foi alimentado pela energia armazenada nos tendões flexíveis. E é assim que os joelhos flexíveis da locusta impulsionam aqueles saltos magníficos. Mas essas grandes pernas têm outro trabalho a fazer. Por viverem na vegetação alta, pode ser difícil avistar uma provável parceira, não importa a altura do pulo. Os machos anunciam o quanto são fortes e atraentes, esfregando suas longas pernas saltadoras no corpo. As partes internas das coxas deles são revestidas com uma fileira de estacas que geram uma estridente canção de amor.